Eu escrevo desde meus 12, 13 anos. Eu, no colégio, me apaixonei por um professor, para variar, aluna apaixonada por professor, e comecei a escrever versinhos de amor. Então, eu comecei dessa forma. As pessoas me perguntam qual é o tema, em que eu me inspiro para escrever. Olha, o grande tema para mim é o amor. O amor nas suas várias facetas. A vida de um escritor, e aí eu falo como escritor masculino, é difícil. Você imagine para uma escritora. Eu tenho um amigo escritor, um amigo, irmão muito querido, que ele me diz o tempo todo, Zé, nós não vamos ficar ricos ganhando dinheiro, vendendo livro. Então eu dou meus livros de presente, porque com base no que esse meu amigo me diz e com o que eu já sei, que a gente vem na feira, vende pouquíssimo. As pessoas vão nos estande onde tem escritores famosos, Paulo Coelho, não sei quem, mas elas não procuram ver a literatura paraense. Não é aquela literatura regionalista, mas é feita por autores paraenses. As pessoas não querem saber. A visibilidade ainda é menor. Muito, muito pequena. Eu tenho 4 livros publicados, tenho um pronto, eu espero publicar esse ano de 2025, e estou com outro já com 31 poemas. E já tenho assuntos para fazer um outro romance. Então, se eu for pensar, ai, mas eu não vou vender, ai, mas é muito difícil, a gente não faz nada. Então, qual é a sua motivação? É a escrita, é a paixão pela escrita. Eu não conseguiria ficar sem escrever, guardar tudo que eu tenho dentro de mim, porque é difícil, porque eu não vendo livro, porque isso, porque aquilo. Eu faço. Tem livros que estão aí, eu dou de presente para os amigos, mas eu não paro de escrever. Eu, de formação acadêmica, sou analista de sistema, eu trabalho com informática. E desde 2016 eu recebi um convite e me deixou muito honrado para escrever livros infantis. E eu gostei muito e me apaixonei e eu comecei a escrever mesmo. Saiu, fluiu. O primeiro foi Os Três Porquinhos e o Lobo Esportista, que entrou no MEC, foi cancelado pelo MEC no programa de literatura do MEC. E o país inteiro pôde ter, todos os colégios públicos puderam adquirir. Depois veio o Nas Entrelinhas do Hino Nacional. E hoje eu lanço Belém, uma cidade amazônica, que é um presente para a cidade de Belém, que eu amo tanto, que eu vivo e que eu curto. Eu acho que na literatura... A mulher tem um ponto muito forte. Nós já tivemos presidentes da academia de brasileira. E, por falar nisso, tem uma turma lançando meu nome para a Academia Paraense de Letras. E eu espero estar lá também, para contribuir com a academia. A criança não tem... ela não discrimina. A criança, ela gosta de tudo e de todos. Ela quer curtir a tua obra, não discrimina se é homem, se é mulher, o que que é. Não... Então, é aberto a todos. Eu comecei a ler livros curtos, depois fui para os mais longos e depois fui para uns que eu estive interessada de ler. Que tipo de livro você gosta? Eu gosto bastante de mangás e de curtas interativos. Tu já pensou em ser escritora? Já, e também pensei em ser desenhista para fazer as páginas do livro, que eu gosto bastante de desenhar. E tu acha assim, como deve ser a vida de um escritor? Feliz, que deve autografar vários livros e ter vários fãs. Quando tu vê essas autoras assim, como essas que a gente conheceu aqui, sim, tu já te imaginou nesse lugar? Já me imaginei. E que sensação tu tem assim? Eu tenho gosto, porque eu sei que vai ter gente que vai gostar do meu livro, que vai estar lá para comprar ele.